E aí, caras, beleza? Aqui é o Navarin e o vídeo de hoje é sobre o futuro do Crisol. Sim, parece que o blog de amanhã vai estar tão recheado de coisas para falar. Inclusive, eles anunciaram que o blog da manhã vai estar realmente recheado, que o meu amigo Joe Blackburn resolveu falar sobre o futuro do PVP em Destiny um pouco antes. Ele falou tudo isso que eu vou dizer agora no seu Twitter. Primeiro de tudo, o que ele disse vale apenas para o Crisol. Mas ele falou brevemente sobre a artimanha também. Como que ele falou sobre a artimanha bem mais curto, eu vou começar com ela. Basicamente, ele disse que eles vão mexer nos fundamentos da artimanha. Isso para o lançamento de A Bruxa Rainha. Eles devem rebalancear tudo, desde cadência das invasões, economia de munição pesada, como as lutas contra os primitivos funcionam. Eles não vão mudar como a artimanha é, mas eles devem mudar bastante o balanceamento de tudo que gira em volta da artimanha hoje em dia. E a longo prazo, provavelmente não em A Bruxa Rainha, mas depois, eles vão começar a lançar novos mapas de artimanha também. Mas sobre a artimanha é só isso. Agora vamos falar sobre o Crisol. Se você já ouviu papos por aí de que a Band quer acabar com o Crisol e você estava triste por isso, esses papos sempre surgem na internet. Não se preocupe, que o Joe Blackburn disse que ele não consegue imaginar uma versão de Destiny sem o Crisol. Então o Crisol não vai a lugar nenhum. De acordo com ele, eles passaram o ano inteiro trabalhando em melhorar a experiência do PVP. Ainda que parte do ano tenha sido usada para estragar, digo, para rebalancear a Stasi. Mas na próxima temporada devemos ver mudanças no sistema de reputação, como eles falaram alguns blogs atrás. E é claro, sempre vai haver uma mudança constante de meta, com rebalanceamento de armas, como a gente já espera toda temporada. Sem contar que teremos algumas mudanças nos modos mais competitivos de PVP. Isso já na próxima temporada. Por exemplo, o jogo vai impedir o chamado tree picking, que é o termo que descreve o ato de você usar uma espada e grudar a sua cara na parede para ver o inimigo sem aparecer na tela dele. Mas não é só isso. No aguardado anúncio do dia 24 de agosto, eu tô literalmente contando os dias pro dia 24, eles vão falar sobre uma reformulação do desafio de Osiris. Eu espero que a gente veja algo sobre o matchmaking para jogadores solo, que eles prometeram faz um tempo atrás. Mas fora isso, vai ter uma reformulação do modo. Ele não falou mais nada, o anúncio vai ser pro dia 24. Mas e aí? O que você espera de uma reformulação do desafio de Osiris? Tem alguma expectativa específica para isso? Mas voltando, sobre o balanceamento do PVP, o Joey falou uma coisa que é óbvia, apesar de muita gente não gostar disso, que é que o trabalho de balanceamento do jogo nunca acaba. O jogo nunca vai estar 100% balanceado. Mas ele admitiu que, apesar disso, eles podem melhorar muito nesse aspecto de balanceamento ainda. De manter a meta do jogo sempre mudando e de não deixar algo ser dominante por muito tempo. E eles vão trabalhar para melhorar isso o ano que vem. O trabalho da primeira metade de 2021, de acordo com ele, foi fazer a equipe trabalhar no básico do Crisol e no rebalanceamento. Mas a segunda metade, a equipe está trabalhando em novas experiências, incluindo novos mapas e novos modos. Ele disse que o resultado disso não vai ser imediato, mas ele quer que, quando o jogo começar a lançar novos mapas e modos, que os jogadores de Crisol sintam que é algo constante e que eles podem prever. Tipo, esse ano nós sabemos que vamos ganhar tantos mapas, vamos ter tantos modos de jogo novos. E por isso, para começar essa expectativa dos jogadores, o Joe anunciou que, com a Bruxa Rainha, dois mapas antigos de Destiny 2 que estão no cofre de conteúdo vão ser refeitos na engine atualizada do jogo. Ou seja, dois mapas no cofre de conteúdo vão voltar renovados para a 16ª temporada. E na 17ª vamos ter um mapa completamente novo. Enquanto na 18ª teremos um mapa do Destiny 1 que ainda não está no 2, que vai ser remasterizado. Ele não disse mais sobre o futuro além da 18ª temporada, mas ele disse que teremos, olha só, vários ambientes novos no jogo. E ele está empolgado em ter mapas do Crisol nesses novos ambientes. Aquele último vazamento disse que a gente teria três mapas completamente novos em A Bruxa Rainha. Três mapas se encaixa no termo vários ambientes, hein? De toda forma, ele disse que as equipes já vão começar a trabalhar também em mapas para o futuro distante do jogo, com a expansão Lightfall e expansões além dela.
Só que, além de mapas e rebalanceamento, e também ignorando o futuro distante, a equipe está trabalhando em três coisas para agora. Primeiro, a equipe está trabalhando em trazer o modo fissura do Destiny 1 para o Destiny 2. Segundo, a equipe está criando não um, não dois, mas vários novos modos de jogo para lançar já no ano que vem. E para terminar, terceiro, depois da reformulação do desafio de Osiris que vai acontecer na próxima temporada, e da qual ainda não sabemos muito para falar a verdade, eles planejam fazer outras reformulações do mesmo tipo, pelo menos a cada ano, em outras áreas dos modos de PvP. Provavelmente ano que vem seria, talvez, o modo competitivo ser completamente reformulado. Eu tô chutando, é claro. O Joe ainda disse que você pode perceber o compromisso dele com essas mudanças ao olhar na página da Band onde eles oferecem vagas para desenvolvedores. Eles já contrataram bastante gente esse ano para trabalhar com PvP, e eles estão contratando ainda mais. Inclusive, se você for artista de ambiente, designer de gameplay ou artista de iluminação, tem vaga na Band. Pra terminar, ele falou que é arriscado falar sobre coisas assim, dando datas, porque coisas podem acabar atrasando, mas ele acha que a galera do PvP ficou bastante tempo sem ouvir novidades sobre o Crisol, então ele acha que vale o risco anunciar coisas que ainda não estão prontas. Só pra assegurar que a Band não esqueceu dos jogadores de PvP. E basicamente foi isso que ele tweetou. Eu não me considero um jogador de PvP, pra falar a verdade eu tenho gostado menos do PvP nos últimos meses, mas eu ainda acho divertido jogar PvP às vezes. E pra quem é jogador de PvP hardcore, eu imagino que é muito bom ouvir sobre o futuro do modo que você mais gosta. Mas eu não sei, talvez não seja o suficiente. Talvez vocês tenham ficado felizes com as mudanças. Me contem nos comentários e me contem também o que disso tudo vocês mais querem. Ou o que vocês acham que faltou anunciar, que seria bom mesmo pro PvP.